Olá, tudo bem com vocês, meus queridos? E aí, fizeram a aula da semana passada, que era o processo de decantação. A decantação, então, só recordando, é um processo em que a sujeira vai para o fundo de um recipiente. Então, é uma das etapas do tratamento de água. E por que é necessário fazer esse tratamento? Para eliminar micro-organismos. Então, lá na estação de tratamento de água, existe uma sequência em que a água vai passando, uma sequência de tanques, uma sequência de processos que a água vai recebendo em algumas etapas, produtos químicos para que a limpeza aconteça. Então nós fizemos a decantação, algo muito simples na semana passada. Como eu disse, lá na estação de tratamento são adicionados produtos químicos. Aí na sua casa você só misturou a terra e deixou a sujeira ir para o fundo do copo. Mas para que, que nós precisamos tratar a água? Para eliminar as sujeiras, claro, mas também micro-organismos que podem causar doenças em nós. Quais são esses micro-organismos? Podem ser bactérias, podem ser protozoários, podem ser fungos. E hoje nós vamos trabalhar com uma aula para mostrar o crescimento de fungos na água. Tá? Como é que esses fungos podem aparecer? Porque lá na água são lançados, em alguns casos, em alguns lugares, infelizmente, lançam lixo na água, jogam restos de comida, às vezes o esgoto é lançado nessa água. E em função de existir essa matéria orgânica, restos de alimentos, alguns lixos orgânicos, crescem bactérias e crescem fungos. Então, para que a água possa sair desse local e chegar na nossa casa, eu preciso eliminar toda essa sujeira, inclusive esses micro-organismos. Então, hoje a gente vai fazer uma atividade para ver o crescimento desses micro-organismos, tá? É bem simples. Você vai precisar de um copo de vidro. O legal é que seja de vidro transparente, por quê? Para que a gente possa observar bem. Até a metade com água. E nós vamos precisar de cascas. Aqui eu peguei casca de maçã, mas pode ser casca de qualquer fruta, casca de qualquer vegetal. E aí, como é que nós vamos fazer? Nós vamos colocar essas cascas aqui dentro do copo com a água. Então você vai pegar as cascas, essa daqui está um pouquinho, grudou aqui, e você vai colocar essas cascas aqui dentro. E você vai deixar isso aqui uma semana, então nós vamos conversar sobre o resultado na semana que vem. Todo dia, no mesmo horário, você vai observar como é que está a situação, a coloração desta água. E o que é que está acontecendo? Quais as transformações que estão ocorrendo aqui com essa água? Você vai começar a observar a mudança de coloração tanto na água quanto nas cascas. O que será que é que está acontecendo, que está crescendo ali para que essas mudanças sejam perceptíveis aos nossos olhos? Você vai deixar esse copo com a água e as cascas num local que tenha iluminação, porém que existam períodos de sombra também. Um local onde não seja perigoso alguém derrubar, quebrar esse copo, para que você todos os dias, no mesmo horário, faça a observação. Eu vou deixar aqui no laboratório, também num local específico, e na semana que vem eu vou trazer esse mesmo copo aqui para a gente poder observar os resultados do crescimento de micro-organismos. Bactérias vão crescer? Irão. Fungos irão crescer? Irão. Mas nós vamos observar principalmente o crescimento dos fungos aqui. Tá bom, galera? Então, até semana que vem, faça um experimento para que a gente possa conversar e comparar os resultados. Tá certo? Um grande abraço e até mais!